Ali tem um observatório, ó. Quanto tempo depois? 5 anos? Não, foi ali, não é a data. No Brasil isso aqui não demora uma década para fazer. Eles fizeram isso aqui, era o PAC da época. Era para... Quê? PAC, Plano de Aceleração da Economia. Quando estava a crise política, teve a crise de 29, eles resolveram fazer uma série de obras e obras públicas para tentar... Ó, a gente vai passar do lado do vídeo lá. Defense of our institutions and keeping of our spiritual eagles, ever ready